Tudo bem, dona Lourdes? Ludmila, tudo ótimo! Posso entrar? Claro! A senhora sabia que o regulador e a mangueira do seu fogão têm data de validade? Sério? Pois é, eles têm validade de 5 anos e precisam ter o selo do Inmetro. E você, já verificou a validade do kit que tem aí na sua casa? Baixe o app Fogás, acesse Cozinha Segura e envie uma foto da sua instalação. A avaliação é gratuita. Aqui tá tudo pronto. Maravilha! Baixe o app Fogás.